Meu fiel revólver. Não te via há muito tempo. Olá. Gilete fotográfico. Revolve. Tá aqui. Peraí, tinha como mexer nisso aqui, não tinha? Não. Beleza, agora temos que voltar pra lá. Aí não temos muito o que fazer. Preciso dar um jeito de passar por ela. Ah. Eu acho que eu podia ter passado, viu? Agora é que eu não vou poder, porque ela vai vir pra cá. Ah, minha filha, só passa. Demora, eu não sei se ela vem pra cá ou se vai pra lá. Pra cá mesmo que eu tenho que vir? Não. Pra cá fica o espelho, mas o jogo já tá salvo. Então não preciso vir agora pra cá. Esperar ela sair daqui da visão, tem que ir pra lá. É isso mesmo. Bora, minha filha, se manda daí. Demora muito. Só falta ela me ver daí. Bicha chata. Tá se mandando. Vai, vai, para. Ela não vai sair dali, velho. Fodeu. Vai dizer que essa é a outra. Ok.
coisa por aqui. Tá, tá aqui atrás. Tem que chegar aqui, matar ele e sair fora. São quantos que tem aqui? É ali naquele lugar que eu tô aqui. Naquela porta ali. Ih! Não foi dali que eu saí? Puta que pariu, fodeu. Elevador, né? Não. Parar. Não, tem um aqui ainda. Eles vêm aqui? Pior que vem. Nossa, ela também veio pra cá. Caralho, veio todo mundo aqui. Pra expulsar logo ele da sala. Ela ainda tá aqui. Não. Caralho, cara. Esses putos explodem do caralho. Ok. Eu não posso levar a cuspida dela. Não tem nada que eu possa usar contra ela, né? Cadê ela? O problema é que eu não tô vendo ela. Se eu tivesse munição da Sniper, seria uma boa, né, do rifle. Cadê ela? O problema tudo é ela. Ali, ela ali. Dá pra eu atirar na cabeça dela. Eu acho que não seria algo muito esperto de se fazer. Eu posso tentar dar uma facada nela agora, que ela tá de costas, aí correr pra cá de novo. E assim vai. Uma hora ela morre. Se ela não virar pra mim. Ok, foi uma. Caralho, ele faz isso comigo. Ela tá vindo pra cá? Não, parou. Espera ela voltar, daí dá outra facada.
de olho quando aparecer a setinha. Acho que deu, né? São duas vezes. É isso mesmo. Ok, vamos lá. Acho que me viu. Não, só tem esse aqui agora. De qualquer modo, eu limpei o laboratório praticamente. Não tem mais nada aqui agora. Se tiver, tá bem escondido, maluco. Eu posso rodar na porra toda aqui e ver o que que tem. Acho que é só isso mesmo, né? Os corpos sumiram daqui. Isso aí. Vambora. Vamos lá. O que nos aguarda aqui depois desta porta? Escaneando o chip cerebral unitário. Aguarde. Cerebral unitário detectado. Entrada autorizada. Finalmente. Espero que eu ainda consiga alcançar a Hoffman e o Anil. Tadã. Isso aqui é pra fugir dos bichos, caso eles estejam seguindo. Alarme de incêndio. Vou muito ligar isso antes de ver se tem bicho aqui. Ih, cara, esses cachorros, né? Vozes. Sério? Atrás! Fora do meu caminho, Sebastian. O'Neill, o que aconteceu? Theodore me mostrou o caminho. Eu sou dele agora. Eu ajudei a se esconder. E em troca ele me deu uma nova vida. Puta uma vida como escravo. Você nunca vai entender. Por isso vai queimar! Eita porra. Agora eu sou um cara, não dá pra correr. Soldado do exército. Tá ficando quente aqui. Tenho que apagar as chamas. Fui purificado! Caralho, quase por aqui. Nunca vai escapar de mim! Cadê o outro lá? Não tinha um outro aqui, não tinha? Puta que pariu, não tem como esconder não, né? Não, não tem. Caralho. Porra, mas eu ligar o alarme em cima de você, cara.
fazer ele se explodir ou algo do tipo, não? Eu disse! O que aconteceu? Por que eu levei dano? Eu sou mais fraco, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Mas eu vou te derrotar, não. Boa! Cara, que porra é essa que ele tá usando pra me explodir? Aquele negócio de incêndio. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Fudeu, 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 fudeu. Eita porra. Você não merece, discípulo. É morte instantânea. Cara, é muito dano de lugar. Au! Porra! Não adianta eu atirar. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Achei. Isso poderia ter me sentido antes. Fez efeito. Matou? Cadê você? Pare de se esconder! Ok, tem que ver. Não tem mais nada pra usar agora nele. Tem? Não. Tá, essa é a hora que a gente para e pensa o que caralho eu faço. Só tinha uma missão. Eu sou mais fraco, Sebastian. Opa! Já chega! Cansei de brincar com você! Pô, daí tu me fode. Você vai escapar de mim! Caraca! Eu disse! Maldito Sebastian! Ok, a munição tá voltando. Que as chamas o consumam! Fudeu! Preciso de uma bala, preciso de uma bala. Não tem bala em nenhum lugar. Achei mais aqui. Porra! Fudeu! Não dá pra atirar! Sim, padre. Ele não vai. Não! Tá ficando quente aqui. Tenho que apagar as chamas. Você tem que ser purificado. Você não vai sair daqui.
Ele ordena! Tem um jeito possível. Você pode morrer. Ou mudar, como eu. Cadê? Olha, eu não tô vendo ele. Tá aqui, né? Tá. Imagina. Não tem como atirar naquela parada nas costas dele. Não tem como eu passar por aqui. Fudeu. Não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Ele tá me procurando? Chamas o consumam! Então, eu tenho que dar essa volta aqui. Ah, merda. Eu não vou conseguir dar essa volta aqui. Eu sou mais fraco, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Tem que ligar isso aqui pra apagar o fogo que ele usou. Tá atrair ele pra cá, cadê ele? Tem mais um aqui. Desculpe, não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Então, onde tá aqui? Pare de fugir. Tá muito longe pro meu tiro chegar. Nossa. Sério? Aquele ali era o que eu tinha usado, não era? Não, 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 não estoura isso não. Quatro. A munição de pistola tá indo pro saco. Ok, esse daqui eu estourei. Sim, tem Fyodor. Eu disse. Ele tá por aqui. Tem outro aqui na pele. Cadê o outro cara pra estar aqui? Ele estourou? Estourou. Acabou então, eles não aparecem de novo não? Não. É o que ele tá ali. Cadê o nosso chama dele? Acha que é bom demais pra me enfrentar? Eu sou mais fraco, Sebastian. Não vai me derrotar facilmente. Deve. Não. Mas foi perto. Olha a série da vida. Cadê? Eu vou botar essa aqui, cara, na minha agora. Pronto. Vai, eu quero usar essa aqui. Vou dar o último tiro dela. Típico.
isso daqui vai mais longe. Nossa. Tem munição aqui. Mas vai escapar de mim! Rápido. Por que eu tenho que sair? Que as chamas consumam! Mas aqui. Corre pra cá. Sete na cabeça. Tô sem stun. Tem que correr agora. Sim, cadê Theodore? Eu disse! Tem uma munição ali. Demora pra poder atirar de novo. Pega! Nossa! Tô sem aquelas paradas pra usar, fodeu. Tô até vendo por onde? Por aqui? Por aqui? Por aqui não. Aí apareceu mais. Nice, pistola. Cadê? Era pra ele estar aqui, né? Mais. Ser purificado! Aqui. Sim, Padre Theodore. Eu disse! Pare de fugir! Aquela parada nas costas dele mesmo, eu acho. É, não, não. Só na cabeça mesmo. Droga, sem munição. Eu não sei. Sem munição, sem porra nenhuma. Então o que, que eu faço agora? Eu espero a boa vontade da munição voltar. Eu tento sair aqui da sala. Ah, não vai ser. Só ali, ó. A questão é onde que ele tá. Desculpe, não vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Eu tenho que arrumar uma munição antes dele ficar maluco daquele jeito lá. Ele tira a mágica. Então, eu sei dois lugares que tem munição agora. O negócio é lá não sei. Mas eu não peguei mais, foi de escopeta, né? Olha ele aqui. Nada aqui de munição, nada. Eu disse! Ele te ofereceu liberdade. E você recusou? O quê? Cadê?
lá, se eu for por aqui, eu chego atrás dele. Tem uma só ali. Ok. Já chega! Eu sei de brincar com você! Precisar de mais do que isso pra me deter! Que as chamas se consumam! Ah, não vai se consumir nem que já. Eu não vou deixá-lo escapar. Eu prometo! Eita, mais rápido. Isso poderia ter me detido antes. Alguém conta quantas balas eu já atirei nele, velho. Meu Deus. Não tem como eu correr pra ele, tem? Que as chamas o consumam! Cara, que desgraçado. Nossa, sério. Vem aqui, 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 aqui. Tô perdido, não sei nem mais pra onde eu tô indo. Vou deixá-lo escapar. Eu prometo! A vista é onde? Cadê? Olha ele de novo. Nunca vai escapar de caralho, mim! Caralho, como que ele acertou isso? Você deve ser purificado. Não tenho mais medo de você! Só tem mais uma bala agora. E não foi o suficiente. Sim, Padre Theodor. Eu disse. Gosta.
dele. Achei. Corra o quanto quiser. Não pode sair daqui. Eu sou mais fraco que Sebastião. Porra! Não vai me derrotar facilmente. Quanta bala você vai querer comer pro café da manhã, velho? Vou deixá-lo escapar. Eu prometo. Cara, vai tomar no cu. Eu já devo ter usado umas 80 balas nele. Sumiu. Sim, padre Theodore. Eu disse. Cara, eu dei 3 tiros na cabeça e não contou. Já escapei de novo. Não sou mais fraco, Sebastião. Não vai me derrotar. Nossa, finalmente. Obrigado, Sebastião. Finalmente livre da voz dele, dos meus medos. Eu estava apavorado. Você tem que detê-lo. Não posso detê-lo se não puder encontrá-lo, O'Neill. Ele mudou de fase. Não está aqui. Não. Não está mais. A máquina na sala do lado. Você precisa destruí-la. Mas que máquina? Ele me obrigou a construir. Para escondê-lo. Destrua. Para assim você poder destruí-lo. O que aconteceu? Como o O'Neill se transformou naquela coisa? Não sei. Estive trancada no meu refúgio desde que você passou lá. Quando o Liam ligou e me pediu para encontrá-lo, fiquei tão aliviada em ouvi-lo. Mas ele não era o Liam. Era aquela coisa. Eu tentei chegar nele, mas... você o ouviu. Theodore fez alguma coisa com ele. Coitado. Eu não queria ter que matá-lo. Você não teve escolha. Theodore não ia entregá-lo. E agora? Vamos dar uma olhada nessa máquina que o O'Neill falou.
Acho que fica do outro lado da sala onde nos encontrou. Vamos. Ok, né? Conseguimos um lança-chamas? Estão irremediavelmente danificados, claro. Você precisa encontrar peças de substituição antes de usá-lo. Ok. Lança-chamas. Posso usar isso, mas está quebrado. Se achar as partes certas... É incrível como as coisas quebram do nada, né? Lógica, pega ele e joga pela janela. E as munições vão continuar nascendo assim do nada, do vazio. Porque eu realmente estou precisando, né? Seria legal se pudesse acabar com essa fumaceira, né? É. Nada. Beleza, né? Vambora. É aqui? É. Espelho e ressonância. Vamos na ressonância logo primeiro. Tadã. Bem, mestre. É claro. A máquina está operando como esperado. Obrigado, padre Fyodor. Ouvi-lo dizer isso me enche de orgulho. O quê? Mas ela é inofensiva. Ela não... Não. Eu nunca desobedeceria. Claro que vou. O Kiko agradar. E o Kiko? Consegue me ouvir? Tô na sala de construção. Permissões não significam muito quando todos estão mortos. Só, por favor, venha me encontrar aqui. Eu tenho uma coisa pra te mostrar. É importante. Desculpe, e o Kiko. Mas ele... Isso foi o que fez você vir aqui. Não adianta me olhar com essa cara, você é um idiota, sabia? Bicha burra do caralho. Marca de influência. Fyodor tem influência em tudo nesse lugar. É quase como uma forma de comunicação com ele. Tô com medo de ver essa tal máquina, viu? Vamos salvar esse jogo. Vamos olhar nossa sala para ver se mudou alguma coisa. Eu lembro que a gente falou do Theodore para a garota lá, então... Pode ser que ela tenha mandado informações dele. Ó. Slide fotográfico, mais um. Atormentando os perdidos e desesperados, fingindo ter a chave para a felicidade. Tô começando a entender como ele age. O universo parece um lugar cruel e aleatório para você? Você sente que o mundo está conspirando para te distrair com futilidades sedutoras, mas inatingíveis para te desviar da verdade? Você se convenceu de que é a única pessoa que se sente desta maneira? Então o Centro Mu é para você. Venha, livre-se dos grilhões da sociedade moderna. Encontre outras pessoas com a mentalidade semelhante. Crie uma realidade melhor. A realidade que você quer, não a que eles querem para você. Estamos esperando por você. Isso me dá um pouco de esperança. Parece que não conseguiu enganar a todos, afinal. Ainda preciso ter cuidado. Ele convenceu muita gente a vir pro Stan. Anjo da Boa Lábia ou Demônio da Guarda? Por Daniel Bloch. Ao conhecer o palestrante, motivacional, autor e guia espiritual Theodore Wallace. Seu carisma e presença dominante logo se evidenciam. Sua grande estatura quase impositiva,
contrasta e enaltece o seu rosto convidativo e amigável. E esse rosto que figurou nas capas de diversos livros de autoajuda. É esse rosto. Nas capas dos diversos livros de autoajuda, nas listas dos mais vendidos, e lançou um oásis de bem-estar espiritual, conhecidos como Centros Mu. Mas o que se esconde por trás dessa conduta amigável e benevolente? Embora alguns considerem Wallace um guru, outros, religiosos, atentos e, o mais preocupante, familiares de congregados do Centro Mu, o consideram nada menos que um líder de culto moderno. Líder espiritual e palestrante motivacional. Não me admira que conseguiu convencer a todos que estava do lado deles. Ele parecia um cara legal. Parecia. O desgraçado usou a lábia para se colocar bem no meio do plano. Só para usá-lo para o seu ganho pessoal. A letra dele devia ter entregado que ele é um psicopata. Credo, isso parece ter sido escrito pelo assassino do Zodíaco. Tive uma conversa séria com Myra. Simpatizo com a sua causa. Mas eu acho que outros passos podem ser tomados para resolver o seu problema. Encontre a gente hoje à noite, às 22, em frente ao Teatro Renascentista de Clinton. E certifique-se de que ninguém está te seguindo. Teodora? Ok. Mais nada aqui. Oh, legal que ele quase se mata, né, pra chutar a porta. Chutar não, né? Dá uma abraçada ali nela. O cara se jogou de jeito nela. Vamos destruir essa máquina aí dele. Tudo muito esquisito aqui. Parece que ele estava construindo uma coisa. Talvez aquela máquina que ele comentou. É, pois é, né? Fale isso pra ele mesmo. Puta caralho. Quase que eu fui. Pra cá? É. Pelo jeito, destruir essa máquina não vai ser tão fácil quanto parece que... É.